Gente, o PHB News agora está entrando no maravilhoso mundo da dança, do balé. E vamos conversar com Margarete de Moraes, que além de bailarina, muito competente, é também a professora no curso de balé aqui do SESC. Margarete, é um prazer estar aqui com você e fico muito feliz de saber que você ainda não abandonou a dança, que eu já lhe conheço há bastante tempo, que você é uma apaixonada pelo balé e mais contente ainda que você está passando toda a sua técnica, toda a sua emoção e paixão para o pessoal e essas meninas aqui de Parnaíba. Me responde agora uma coisa. É difícil, complicado manter essa paixão em uma escola de dança, principalmente de balé clássico aqui, numa cultura como a nossa aqui em Parnaíba? É sim, bastante complicado. Esse trabalho que a gente desenvolve aqui no SESC já é 16 anos. Então, assim, para a gente conseguir progredir a questão da técnica clássica aqui em Parnaíba, é difícil pela questão dos recursos. Então, assim, a questão de desenvolver, de fazer esse trabalho aqui, é difícil. Alunos que nós temos já há bastante tempo é porque realmente gostam. Alguns trabalhos são... É para você ter uma ideia, nós trabalhamos há 16 anos e nunca conseguimos sair daqui de Parnaíba, no nosso reduto, né? Então, por aí você tira. Margarete, é bom saber que mesmo com as dificuldades, você não abandonou a luta, a sua paixão, que é o balé, continua firme, tem agora um curso aqui no SESC, né, com muitas alunas, está passando toda a técnica e o amor, a arte para elas. Mas em relação a gênero, ainda continua o preconceito aqui em Parnaíba que o balé é só coisa para mulher ou já tem homens participando, estudando? Como é que fica isso? A questão de homens, nós temos bastante dificuldades, né? Mas nós temos uns 3 rapazes, temos o nosso professor, que é o Nário, que também trabalha, me ajuda a desenvolver a técnica, porque eu não consigo desenvolver esse trabalho só. Somos ao todo 3 professores que desenvolvem a técnica clássica, né? Existe sim o preconceito, né? Aqui, infelizmente, existe homem que dança, não é considerado homem, mas a gente já, nós já estamos conseguindo já andar um pouquinho. Acredito que futuramente essa coisa de preconceito vai sumir, porque nós só temos uma salinha de dança. E são, ao todo, 19 turmas e 291 alunos, distribuídos entre 3 professores. Ralamos bastante para a gente conseguir desenvolver esse trabalho, mas a gente está conseguindo sim. Esse é o nosso, já falei até, né? Nosso 16º ano que nós desenvolvemos atividade aqui. Olha que bom saber que já tem 291 alunos. Isso é ótimo, né? Porque não é uma arte assim que a gente possa dizer que seja popular, né? Ela exige muito esforço, muita dedicação. Inclusive, você me contou aqui que nem todas as alunas podem ter essa dedicação que o balé merece. Mas você, como bailarina, que já tem muito tempo de estrada, como professora agora do curso aqui, do balé clássico aqui do SESC, eu queria que você dissesse pra gente assim, por que que é bom dançar? Em primeiríssimo lugar, dançar o balé clássico é para quem gosta, né? Porque exige, requer uma disciplina, requer prática, né? Então, quem gosta da técnica clássica só permanece no balé quem gosta, né? Em segundo lugar, trabalha a questão física, corrige postura, corrige a questão de problemas de coluna, pé para dentro, para fora, pé chato, né? E tem a questão do amor, né? Permanece quem gosta da arte, né? Eu acredito que, assim, a tendência é só progredir. Eu acho que só mais um empurrãozinho a gente vai dar uma injeçãozinha aí, correr atrás aí do pessoal da cultura, ver o que eles podem fazer por nós, para a gente fazer com que tenhamos mais salas, porque não temos mais alunos, porque não temos sala, nós temos listas de reservas, né? Então é só a gente não desistir nunca, desistir jamais.
Nairo, é um prazer estar aqui com você. Além do prazer, que eu já tive a oportunidade de ver você esbanjando aí sua técnica, né? Muito surpresa em saber que no curso de balé clássico tem um instrutor e um professor homem, o que é uma coisa assim de tirar o chapéu, né? Devido ao preconceito. Como foi que você veio parar aqui no curso? Então, eu descobri o balé no Sesc faz mais ou menos 11 anos com a professora Margarete, né? Ela já vem desenvolvendo esse trabalho mais ou menos, acredito que mais de 16 anos. Então eu vim para cá, estudei com ela, fiz cursos fora, né, várias audições, né, dancei vários anos e estou aqui agora trabalhando como técnico de balé no Sesc. Nário, a gente sabe que, por exemplo, no espetáculo de balé, numa coreografia, né, é imprescindível a figura masculina, até mesmo porque quando vai ter o famoso pas de deux, que é o momento mágico e máximo de uma coreografia, né, além do solo, tanto do homem como da mulher, o pas de deux não pode acontecer sem a estrutura masculina, para, inclusive até pela força e o equilíbrio da cena e até mesmo complementação estética do quadro. Né? Como é que o homem fica numa situação como a nossa, que é muito preconceito e de repente você não tem a figura masculina suficiente ou em número suficiente para fazer um espetáculo onde possa ser utilizado todas as técnicas do balé? Então, é engraçado que, na verdade, o balé começou a ser dançado por homens, né? Numa época que as mulheres não podiam mostrar nem o pezinho, né? Aí foi evoluindo. Hoje, há ainda esse preconceito, mas eu acredito que nem tanto, né? Hoje nós temos homens que cuidam de suas famílias, né? Trabalhando como bailarinos, como professores, como técnicos, e por aí vai. A estrutura masculina é muito importante no balé, né? Porque, como você frisou nos pas de deux, precisamos dessa força, né? Desse tônus masculino, para que a bailarina seja levada cada vez mais nas alturas e embelezando cada vez mais repertórios. Agora, Nara, eu vou encerrar aqui nosso papo te fazendo uma pergunta bem suave, para relaxar. Você que já é aluno, foi aluno da Margarete há mais de 10 anos, né? Agora é professor, instrutor. Conta aqui pra gente, entre dançar, pescar e cantar, qual é o melhor? Você me pegou na pergunta porque são três paixões que eu gosto muito, né? Eu gosto muito de dançar, né? E graças a Deus e aos meus esforços e a ajuda de professora Margarete, como outros professores, eu continuo permanecendo no mundo da dança. Antes por paixão, hoje como profissão e paixão, né? Ela ainda é minha professora. Fico muito feliz por estar trabalhando junto com ela e isso engrandece cada vez mais o nosso trabalho. Adoro pescar, viu? Sou bom pescador não, mas adoro pescar. E amo cantar. O canto faz muita parte também dessa questão da dança, né? Então é tudo junto, nós misturamos isso e dá nesse trabalho maravilhoso que a gente tem durante todo o ano, né? E o Sesc, com mais de 16 anos de balé, né, iniciado pela professora Margarete, que eu bato sempre palmas para ela, porque é muito difícil manter a cultura, ainda mais a cultura clássica, né, que é um trabalho que você tem que ter muito estudo, muita sensibilidade e estar sempre observando cada corpo que é diferente. Lorena, é um prazer conversar com você. Você como aluna do curso aqui de balé clássico, me diz uma coisa. O que te trouxe a fazer um curso e a estudar balé clássico? Bom, eu faço balé desde 6 anos de idade e inicialmente eu entrei porque, enfim, todos os pais colocam os filhos no balé. Fiz durante uns 6 anos, aí resolvi sair, porque os ensaios eram muito puxados, eu era muito criança. Só que depois de passar uns 3 anos sem fazer, eu resolvi voltar porque eu vi que eu gosto mesmo de balé e estou até hoje, já são quase 11 anos no total. E é isso, a gente vai ficando mais corrido o tempo, vai entrando na universidade e tudo, porque, enfim, aqui não é um compromisso único, né? Não é como uma academia, mas a gente arranja o tempo que dá para poder não largar, porque gosta mesmo. Lorena, me mata aqui uma curiosidade. Você como bailarina, o sonho de toda bailarina é dançar o Cisne Negro?
Com certeza é o sonho de toda bailarina. E mesmo antes de ter o filme, que foi o que fez com que mais gente quisesse ser bailarina e tudo, é, quem faz balé sempre quis fazer o Cisne Negro. E quando a gente fez ano passado o Balé Lago dos Cisnes, a gente praticamente viveu o sonho da nossa colega que fez, e isso foi muito legal a gente poder compartilhar com ela assim. Sim, mas para a gente também não assustar os próximos, as próximas candidatas a virem estudar balé, não precisa dançar o Cisne Negro até morrer não, né? Não, não. Até porque o balé vai ajudar não só a quem quer seguir essa carreira, mas qualquer pessoa que queira fazer balé, é muito bom para a postura, para a pessoa ter a consciência de corpo, para a pessoa ter aquele cuidado com o corpo, de não estar comendo besteira, de estar se preocupando com o corpo em si. Então, para quem não quer seguir a carreira de bailarina, eu falo mesmo que, eu sempre digo para todo mundo para entrar no balé, porque só traz coisa boa para a gente mesmo. É, pessoal, como vocês viram, além da beleza aqui da sala, do curso aqui de balé do SESC, a gente percebeu nitidamente que são 291 heróis da resistência, mais 3 heróis da resistência que lutam para passar essa técnica milenar. Afinal de contas, cultura não tem pátria nem região. PHB News fica por aqui, volta depois. Tchau. Direita essa conta.